Muito bem, meus amigos, estamos aqui de volta para a gravação de mais um vídeo. Chega mais esse seu canal Flávia Almeida, Verdade que Liberta. Meu nome é Flávia Almeida, claro, né? Sou uma ex-obreira do sistema religioso que vive hoje por mostrar a mensagem aí da verdade, né, para todos vocês aí que querem, né? Aqueles que querem, aqueles que estão dispostos a descobrir a verdade, entender e ver que eu estou aqui somente para isso, para te mostrar a verdade, assim como eu vivi muitas dificuldades, muitos problemas, tenho experiência para mostrar aqui, para contar para vocês. Então, assim, estou aqui de coração aberto para isso. Você que caiu de paraquedas nesse canal, é isso, tá bom? Te aconselho a maratonar aí em todos os meus vídeos aí do canal, que tem bastante vídeo para você maratonar e descobrir coisas aí que talvez você ainda não saiba, tá? E não fique preso somente a mim aqui. Pesquise, procure a verdade, procure aí dar um Google. Hoje nós temos ferramenta, nós temos à disposição aí muitas coisas que a gente pode descobrir tudo. Nem tudo que se fala é fake news, nem tudo que mencionam é fake news, nem tudo que te fala que é simplesmente fake news, você simplesmente acredita e pronto, né? Mas antes de tudo, deixa o seu like, seu joinha aí, que é a mesma coisa, né, gente? Se inscreve no canal, curte, comente, compartilhe, não se esqueça disso, porque isso é muito importante. A interação de vocês aí com o canal é muito relevante, ajuda muito. Hoje eu quero agradecer, porque graças a vocês, ao apoio de vocês, eu tô conseguindo aí adquirir coisas para melhorar aqui, né? Eu espero que venha melhorar. Esse é o meu intuito, é melhorar aqui o canal, é melhorar para vocês aqui. Tô com microfone, tô com um fone para melhorar áudio, para melhorar muitas coisas aqui para vocês. Então espero que isso venha contribuir. É só o que eu quero. Vamos tomar aquele cafezinho. Cafezinho nosso de cada dia, né? E hoje eu quero ler aqui uma mensagem que eu recebi essa semana de uma obreira atual que está se organizando para sair, né? Se organizando a mente dela para sair. E ela me mandou algumas coisas aqui. Vamos lá, então. Antes disso, quero falar que eu tenho planos, tá? Para a nossa área de membros. Assim como eu venho falando já há alguns dias, eu quero agradecer também você que está se tornando membro, tá? Já tem pessoas já que estão se tornando membros aí do canal. Muito, muito obrigada mesmo. É de coração que eu agradeço, porque isso vai ajudar a gente a continuar aqui com esse trabalho, que é muito difícil, muito árduo. Vocês não sabem o tanto que é difícil, gente. É pesada, uma carga muito pesada mesmo. Mas a gente continua aqui, tá? Para ajudar a todos. Então, assim, se você ainda não se tornou membro do canal, se torne. Se você não conhece, vá lá. É super baratinho, é fácil de você ajudar a gente aí no canal. E eu vou ter coisas exclusivas aí daqui a um tempo, tá? Eu tô me organizando para ter coisas exclusivas somente para membros, tá bom? Mas vamos em frente. Ela colocou aqui, ó, atenção. Nesta quinta-feira, todos os servos, que no caso é hoje, né? Eu não sei se esse vídeo vai na quinta ou vai na sexta, mas dessa semana, né? Ela me mandou isso aqui na terça. Terão a oportunidade de usar a fé e participar dessa última hora dos solteiros do ano. Certo. Deixe de lado os preconceitos e palavras contrárias que até aqui te impediram de lutar pelo amor que vem da fé com a prática do amor inteligente, né? O amor inteligente. Sei. Venha e convide seus amigos. Ok. Aí ela colocou um monte de emoji vomitando, que ela não participa de nada disso mais. E ela colocou boa noite. Ai, gente, desculpa, mas a minha rinite tá bem atacada. Acabou de chover, então a mudança de tempo, eu fico bem, com a rinite bem atacada, tá?
A fogueira Santa dos Filhos aqui foi super fraca. Fiasco total, né? Era o que se espera, era do que se esperar, porque as pessoas estão acordando. Ainda tem muita gente ainda que está no sistema, mas que não faz mais, né, o que eles mandam. Estão ali porque às vezes querem ainda não acreditam em muita coisa, ou quer ouvir a palavra e tal, acha que a palavra deles ainda, né? Mas continua ali, só que não fazem o que eles ensinam, né? Que é a fogueira, o jejum, né, de Daniel. Inclusive a gente vê aí muitos comentários aí nos vídeos de pessoas que são da instituição e como assim, né, estão no período do jejum de Daniel e estão comentando os meus vídeos. Então, não entendi, né, não dá para entender. Vocês não estão no jejum de Daniel, como é que vocês estão comentando os meus vídeos? Não pode assistir. Enfim, eles não estão mais fazendo as mesmas coisas. Até aqueles que entram só para agredir ou para falar coisas contra, eu percebo que se vocês estão aí e era para estar lá no jejum de Daniel se santificando, né, como eles falam, se não deveria estar mexendo aí com caídos, né, como vocês dizem, que nós somos ex-caídos, né, ex não é, caídos, né, ex e somos caídos. Enfim, eu aqui ouvindo os áudios do bispo dizendo que é até o final de ano, ou seja, foi um fiasco total que eles estenderam até o final de ano. Então você pode levar o seu tudo aí, né? Como é que fala, gente? O seu sacrifício dos filhos de Deus aí, né? Até o final de ano. Você tem um prazo até o final, que é 30 de dezembro. Então você tem até o dia 30 de dezembro para colocar no altar todo o seu sacrifício aí, né? Que patifaria, gente. E passar o Réveillon sem nada, né? Ai, meu Deus, que tenso. Que tenso, que tenso. Ai, Jesus. E se você não deu tudo ainda a tempo? É o que eles falam, né? Pensando, meu Deus, como dei dinheiro em campanha. Ela falando, né? Como fui lesa de dar do meu suor. Hoje fora da cidade, comendo o que eu quero e fazendo compras para mim, eu penso, nunca mais faço voto de tolo. Ou seja, ela tá fora da cidade, ela tá bem afastada de tudo, mas ela ainda é obreira, ela ainda participa de algumas coisas e ela tá vendo tudo, né? Enfim. Aí ela fala mais coisas aqui, ela fala, boa tarde, Flávia, querida, sempre te enviarei até sair dessa farofa. Ontem fiquei pensando sobre um vídeo que Davi Vieira explicava sobre meta e como somos condicionados a anular nossas metas pela meta da igreja. Não aguento nem ouvir áudio nos grupos de zap. Estudando a palavra, ouvindo outros pregadores, sigo pensando, por que isso dá uma salada na mente total? A necessidade absurda de ter, por obrigação, a ida aos cultos. É aquilo que eu falei no vídeo anterior. É uma necessidade imensa que eles criam na gente de ter que ir num culto. Eles criam na gente essa necessidade de estar dentro de uma igreja todos os dias. Então é muita coisa para você se desintoxicar dessa Babilônia. Aí ela coloca mais aqui. Mais longe já estive. Mais longe já estive. A clareza das ideias me mostrou algo que foi devastador na alma. O engano, a farsa, a hipocrisia, a sujeira. Os pastores alinhado, os obreiros pobres, os pastores alinhados, né? Os obreiros pobres, sem vida, e minha amiga, complexos, é complexo sim, sair direto, porque isso gera danos mental e na mente. Eu sei que se eu tivesse pulado fora de imediato, teria me dado um problema maior, por isso sigo me curando. Ontem vi
a matéria do Felipe. Aí foi o Felipe, que é filho deles, né? Filho da Cristiane e do Renato Cardoso. Aí foi a gota d'água, né? Foi a gota da mentira de subir em um altar, falar de família e negar um filho. Mas esse comportamento é visto até entre os membros, obreiros, desprezo à família. Isso eles induzem o povo a abrir mão. É verdade, eu abri a mão da minha família pela obra, né? Pela obra. Me arrependo amargamente. Quando eu entendi isso, deixei de lado ficar o dia todo dentro da igreja. Sim, domingo era do Senhor, comendo pratinhos de comida, evangelizando e usando uniforme em todos os grupos, tudo para Jesus. Só misericórdia para me achar, pois hoje peço perdão direto de Deus de ter sido tão sem noção, só fazer. Parecia máquina humana, sem ganhar nada, pois até para tomar água você tem que levar um copo, pois nada é dado para nós, os benditos obreiros. Misericórdia, porque o povo não vê os vídeos. Eu, quando decidi assistir, não parei mais. E como me fez abrir a mente. Gente, aí ela falou só isso daqui, por enquanto, né? É complicado, mas ela relatou bem, né? Para os obreiros nada, para os pastores, né? Os de, como diz, de primeira linha, tudo, os bispos maiorais, tudo, os que estão ali como se diz, já conseguiram arrecadar bastante, né? E conseguiram os benefícios deles, então para eles tudo, para os obreiros nada. E aquela coisa de abandonar a família, né? Eu já abandonei, me arrependo muito. Perdi muito tempo sem a minha família, porque enfurnada dentro da instituição, e eu não faço isso mais. Tanto que tá chegando o Natal aí, e pensem bem, gente, pensem bem. Tá chegando o Natal, eu tô me organizando, vou estar com a minha família de novo, comprando coisinhas. Já comecei a comprar algumas coisas aí pro Natal, graças a Deus. Já comprei algumas coisas para mim, para minha mãe, para meus sobrinhos. Pensa se antes eu teria condições de fazer isso. Jamais, eu já teria dado tudo no altar. Eu não teria condições de fazer nada, né? Mesmo que é pouquinho as coisas que eu faço, são coisas baratas, são coisas, sabe? Eu não sou aquela mulher gastadeira, aquela pessoa que compra coisas caras, de marca e tal. Eu não tenho essa ilusão. Mas são coisas que traz a felicidade de alguém, uma blusa, uma calça, um perfume, uma flor, algo que representa um carinho. Então eu deixava muitas vezes de dar um presente, de fazer alguma coisa, até mesmo para minha família, para poder enfiar lá no altar e nada de retorno. E passei finais de anos horríveis, né? Como se diz, na presença de Deus e sem a minha família. Agora não, agora é com Jesus. E eu faço questão de mostrar para vocês aí o final de ano, tá? O meu final de ano, Natal, Ano Novo. E a gente vai continuar aqui com o canal. Vou recebê-los na minha casa. A gente vai se divertir aqui, vai ser tudo de bom. E é isso, não abro mão mais de jeito nenhum de ter a minha família junto de mim, perto de mim. Eu acho que você deveria pensar a mesma coisa, tá bom? Cuide de você, cuide da sua família, porque isso é ser cristão, tá bom? Fique com Deus, fique em paz, até o próximo vídeo. Deixe seu like, comente, compartilhe, se torne membro desse canal e vamos ajudar essa obra aí pra gente continuar mostrando essa verdade para todos. Até o próximo vídeo, tchau, tchau!